Pessoal, bom dia. Pessoal, tô com um trator aqui que a gente não vê muito, né, nenhuma das concessionárias. E encontrei ele aqui, inclusive vocês viram ele no vídeo passado, mas eu não entrei em detalhes, porque assim, é muito difícil de encontrar ele, né? Inclusive tem ele e tem um 84 ali que eu posso mostrar para vocês, mas aquele ali já é de cliente, né, que tá na manutenção. Mas esse aqui é zerado, acabou de chegar aqui. E eu acho interessante vocês verem essa opção também, né, que tem de tratores. Às vezes você quer um trator mais pesado, mas não precisa de tanta potência. Eu ainda não entendo, né, porque não compraria já um 9.4, né, pensando que um dia você poderia crescer. E aí o técnico ali me passou que normalmente quem compra esse trator é a usina, que compra para uma função específica, né, e ele custa tipo 100 mil a menos do que o outro. E eles compram 25 tratores desse, né? Então ele é mais barato, economiza aí 2 milhões e meio mais ou menos de diferença para um 9.4, né? Porque são muitas unidades e ele vai fazer aquele serviço até acabar, entendeu? O cara não tem intenção de aumentar o implemento dele, né? Então é sempre para aquele mesmo serviço, né? Então compensa nessa situação, ele é compensatório, né? Porque você vai fazer só aquilo e depois de 5 anos você vai trocar o trator por outro novo. Bom, esse é o BH154, né? Ele não é high-tech, tá? É o comum, câmbio comum. Então isso também tira um pouco do valor, né? Dá para você pedir ele high-tech se você quiser, tá? Então tem as duas opções, tanto 154 como 154 high-tech. A parte de pneus, ele é a mesma configuração, tá? Então você vai ter ali na traseira 24, 5, 32. E aqui 18.426, que é a mesma configuração do 194, tá? Então, assim, par de pneus não muda nada. Lastreamento de peso, praticamente igual também. Você pode acrescentar, né, mais peso. Inclusive, se você quiser colocar pesos aqui na frente, dá para colocar mais. Depois eu vou dar uma olhada ali nos outros, se tem. Mas eu acho que também... Ah, não tem, tá? Não, na verdade tem sim. Então dá pra gente ter uma noção. 5.4, né? É 1.9.4. Então ele já vem com os pesos na frente também, tá? Então é isso que eu queria mostrar pra vocês. A quantidade de pesos ali embaixo, vamos dar uma olhada lá, tá com mais peso na traseira também, tá? Então assim, vai mudar um pouco a parte de lastreamento. Os pneus e rodas são iguais. Então vai vir com um pouco mais de peso. Consegue ver, né? O peso embaixo tá igual, mas não tem o dianteiro. E na roda traseira, ó, tá mais vazio, né? Naquele lá 194, o peso fica aqui, ó, né? Então tem mais uma ou duas anilhas dessa aqui, né, que pesam 80 quilos cada uma, né? Uns 160 quilos a mais de peso. Bom, na parte traseira a gente vai ter a mesma capacidade de levante hidráulico, tá? Só que a gente tem menos VCRs, né? Você vê que o nosso lá na fazenda tem 4 VCRs aqui, porque ele tem um sistema high flow. Isso aí ajuda bastante, né, você ter mais entradas, né, de conexão para estar acoplando o implemento que você vai trabalhar, né? Mais devidamente esse trator ser pedido por encomenda, né? Ele nunca vem disponível na concessionária para ter um ali. É difícil ter, tá? Esse aqui provavelmente já seja de algum cliente que vai retirar. Então, a maior diferença do 154, pessoal, é a parte de motor, né? O motor dele é um motor 4 cilindros, né? 4.9. Que é utilizado em que tratores, né? Então hoje a gente tem o BH154 com 4 cilindros, 4.9, tá? Turbo intercooler. Aí a gente tem 184 com o mesmo motor, 4.9, 4 cilindros, turbo intercooler. A gente tem o BS2225 também, utiliza esse mesmo motor, tá? Então assim, que eu me recordo, são esses três equipamentos, né? Ah, desculpa, e o BM, né? O BM110 e 135 utiliza esse mesmo motor também, que é o 4 cilindros turbo intercooler, tá? De 4.9 litros. Então assim, ele tem uma reprogramação diferente em cada um deles, né? Para você ver, esse motor aqui, ele chega a 184 no BH, né? E no BS2225, e se eu não me engano, ele chega a 200 cavalos, tá? Então, ele pode chegar aí até 200 cavalos de potência. Pode trabalhar com menos também, que nem é o caso do BM110, né? Então, é um motor que vai durar muito mais, né? O BM110, que esse mesmo motor que chega a 200 cavalos, se você trabalha com ele a 110, você vai ter trator para a vida inteira, né?
Vai trabalhar ali bem tranquilinho, que hoje não é mais 110, né? 115 e 135. Então ele vai trabalhar com 115 cavalos na maciota. Porque ele aguenta, né? Muito mais potência no mesmo motor. É só reprogramação. O motor, né? Ó, é bem pequenininho, né? 4 cilindros. Aqui tem uma travessa aqui que acaba atrapalhando, né? Mas ele é bem pequeno. Sobra muito espaço para essa capa da ventoinha aí, né? Eles aumentaram bastante ela, porque tá faltando 2 cilindros, né? Vamos falar que aqui onde está a ventoinha ainda ia ser o motor 6 cilindros do 194, né? Então eles tiveram que aumentar essa capa da parte de arrefecimento ali, né? Para chegar até no ponto da ventoinha que fica aqui, ó, né? Interessante. Tá partida nele para nós escutar o barulho do ronco desse motor 4 cilindros, para vocês verem que é muito parecido com o do BM, né? Que é o mesmo motor, né? Então, assim, o que vai mudar, pessoal, é a parte de escapamento. Tá uma poeira da bexiga aqui, tá dando coceira no nariz. Então, assim, a parte do escape lá é diferente, ó. Vamos dar uma olhada lá. O escape dele, né? Você vê? Ó, ele sai direto já da turbina, né? E o silenciador tá lá em cima, né? Então, a diferença, às vezes, do tamanho do silenciador, né? É que vai influenciar no barulho do equipamento, tá? Isso que a gente vai ver agora. Aqui não tem nenhum BM, tá? Eu não vi nenhum BM 115 nem 135. Acho que não é um equipamento que vende muito aqui na região. Contrário lá da nossa, que vende muito. E vamos dar partida nele agora para a gente entender como pode ser diferente o barulho. Depois eu vou mostrar a interna para vocês aqui, que é mais simples do que o nosso. Pessoal, também. Então vamos lá, vamos dar partida no bicho aqui. Ó. Ó o barulhinho dele, ó. Né? Barulho de 4 cilindros. Estranho, né? A gente ia acostumar com o BH 6 cilindros, né? Estranho. Mas é que nem eu falei, é uma opção para alguém que precisa de um trator, né? Mais em conta e vai conseguir um preço melhor num 5.4, mas você vai estar limitado a 155 cavalos de potência com um lastreamento. Eu acho que assim, o 194 ele chega a 10.500 kg. Esse aqui vai ficar na casa dos seus 8 aí, 8,5 mais ou menos, né? Ele é mais leve do que o outro pela questão de pesos. E também vai depender do lastreamento que você colocar de água, né? A quantidade de água que você coloca. Aceleradinha? Deu uma esquentadinha aqui já, ó. Interessante, né, pessoal? E é o mesmo barulho do BM, né? Que eu já andei com o BM 135 e o 115, né? É mesmo motor, mesmo barulho, tá? Não mudou nada, não. Tá um pouquinho mais abafado, assim, por causa desse silenciador aqui. No BM ele canta, você escuta mais a turbina chiando na hora de encher, né? Mas eu acho que se tiver andando com ele, né, também vai sentir isso daí. Né? Dá pra gente dar uma voltinha com ele aqui, acelerar ali. Mas eu vou mostrar aqui dentro primeiro pra vocês. Ele não é high-tech, né? Então o câmbio dele é normal. Ele vai ter 3 grupos, né? Que é o M, L e o H, né? E o R, né? Então são 4 grupos, na verdade. Mas são 3 pra frente, né? E ao mesmo tempo a gente vai ter 4 marchas. Então 4 vezes 4, 16 marchas, tá? À frente ou pra trás. Não, para trás, desculpa. Oh, meu Jesus. Como ele tem ré aqui, pessoal, vai ser 4 para trás, né? E 12 para frente. Por isso que é a diferença do high-tech. É isso que eu tô confundindo aqui. Então a gente tem 4 marchas, 3 grupos à frente, né? Então 3 vezes 4, 12. E 1 grupo de ré, tá? Porque ele não tem reversor, ó. Tá vendo? Então é isso daí que
que vai modificar 4 marchas, na verdade 12 marchas a ré a mais, tá? Essa parte de hidráulico aqui, né, é diferente do nosso também. Aqui a gente tem mais botões lá. Ó, aqui como é cabinado já tem, né, os botões na coluna, mas não tem, né, piloto e tal, conexão para piloto também. Né, no BH194 já vem pré-disposto, né, se você pedir. Provavelmente se você pedir pré-disposto esse também vai vir, tá? Mas aqui, esse aqui tá na canela seca mesmo. Só cabine e mais nada, né? Então o que vem no cabinado 154 sem ser high-tech é isso aqui que vocês estão vendo. Ó, o nosso tem 4 comandos, né? Esse só tem 2, né? Mas tem aqui o lugar. Se você quiser pedir opcional, provavelmente também venha, né? Mas não é esse o intuito, porque cada opcional que você vai pedindo vai ficando mais caro, né? E é que nem a gente falou, às vezes o cara que pediu, né, ou a empresa que comprou, só queria o trator para fazer essa função mesmo. Então ele vai pedir o mais simplesinho possível, com cabine, que, né, para ter segurança e conforto para o operador. E ele vai executar esse serviço aí, né, até o final da vida dele, o mesmo serviço, né? Não vai ficar trocando igual a gente que é produtor, né, e precisa do trator uma hora para gradear, outra hora para plantar, uma hora para tombar, né? Então a gente precisa de um trator que seja compatível, né, com esses implementos todos, né? Então, por isso às vezes a opção de comprar um 5.4. Mas é um ótimo trator também, o motor é muito bom, tá? Muito bom mesmo. Só você não vai conseguir chegar muito a mais, né, do que 184 cavalos aí, que é a versão maior ali, né? Se você for pegar e pensar bem, tem o BS, né? O BS2225 é 220 cavalos, se eu não me engano, né? Então esse mesmo motor, então pode chegar até 220 cavalos com motor 4 cilindros, né? Que é o mesmo caso das F250 que tinha antigamente. Vocês lembram? Tinha o Cummins 6 cilindros que chegava a 180, e depois eles lançaram o Cummins, desculpa, o MWM Sprint, né, 6 cilindros, que chegava a 180, e depois eles lançaram o Cummins, né, de 4 cilindros, que chegava a 205 cavalos, né? Então a gente consegue extrair mais potência hoje num motor 4 cilindros, mas a vibração, né, o conforto operacional, o som é diferente, né? É o barulho estralado do motor 4 cilindros, né? Mas não que não seja bom, eu só tô citando que eu sou de coração 6 cilindros, né? E eu acho que a maioria também. Mas tem boas opções também no motor 4 cilindros, né, de equipamento. Vamos sentir a máquina aqui, ó. Parece que você tá andando com um bemão. Ó. Direção dele bem dura. Bem dura mesmo, tá? Em comparação ao nosso, não sei se tem alguma coisa travada, mas ó, parece que nem tem hidráulico quase. Daqui a pouco nós vamos gravar um vídeo com aquele S ali, ó. Aproveitar que a gente, os maquinários estão disponíveis aqui pra gente, né? Só a beleza do engate do câmbio BH, né? Ó, tem que dar duas embreagens. Pensa num cambinho, hein? Ó. Engatar em movimento de ré, eu vou falar pra você que quase um milagre. Vamos ver se engata quarta. Quarta de ré. Agora foi de boa, acho que tava meio endurecido tanto tempo parado aqui. Se não der duas embreagens, a hora que você for trocar não entra, gente. Ó. Tem que dar duas embreagens. Não adianta ficar fazendo força ali não, que você vai quebrar a alavanca. Ó, agora ligado aqui, eu vi que tem um displayzinho aqui também, ó, Valtra EHR Locate, que é travado. Aí deve ser esse botão aqui, ó. Não tá desbloqueando.
agora ele soltou. Tá vendo? Agora dumping. Agora eu consigo controlar o hidráulico ali. Isso aí. Era só para dar uma voltinha para a gente conhecer, né, o BH-154, como que é, né? Eu só achei que a direção dele tá muito dura, tá? Mas muito mesmo. Depois a gente pega o 94 ali plataformado para fazer o teste. E deram um moio de chave aqui, ó, que tem acesso a todos os equipamentos, ó, inclusive Fendt. Então, estamos com a chave na mão. Vou desligar aqui a geral dele. Para não ter problema de acabar a bateria. Pessoal, é um trator interessante, né? Serve aí para aquele produtor pequeno, né? Para médio. Vai encaixar em diversas operações também. Só que se você tiver a intenção de crescer, aí eu aconselho que você já pegue um 94. Né? Se você, seu serviço vai se limitar ao máximo, né, de 155 cavalos, aí é melhor pegar um desse aqui ainda do que pegar um A144, porque aqui você vai ter mais lastreamento, né? Agora, se o seu serviço é menor ainda, aí você vai até a linha A. Pessoal, por isso que tem tanta gama, né, de potências e modelos de tratores, né? O BH é um trator com chassis um pouco mais pesado do que a linha A e a linha BM, né? E aí você tem acima do BH a linha T, né, que já vem para 12.600 kg, aumenta quase 2.000 kg aí de peso, né? E também muda toda a transmissão, né? E tem mais conforto dentro da cabine, mais facilidade de operação. Então você tem na linha A a tecnologia, né? E também o peso até 7.000 kg. E aí você tem a linha BM, que também tá ali, que menos tecnologia e peso até 7.000 kg. Aí você entra na linha BH, você vai até o 224, né? Só que o peso máximo dele aí vai chegar a 11.000 quilos, tá bom? Então, valeu, até o próximo vídeo.